Você já experimentou o chá de alecrim com gengibre? Ainda não? Então fique aqui comigo que no vídeo de hoje vou mostrar para você o que este chá pode fazer pela sua saúde. Tenho certeza de que você vai amar os benefícios que esta bebida pode oferecer. Olá, queridos amigos, tudo bem? Sejam todos bem-vindos ao Natural TV. Além de delicioso, o chá de alecrim com gengibre traz muitos benefícios para a nossa saúde. Um dos grandes benefícios dessa mistura de alecrim com gengibre é que ela é uma excelente opção para você que precisa dar uma desintoxicada em seu fígado e eliminar as toxinas de seu organismo. Além disso, ele também ajuda a regular os níveis de açúcar no sangue, ajudando no tratamento da diabetes. E além de ele ser diurético, que ajuda no combate à retenção de líquidos, este chá também contribui para melhorar a circulação sanguínea e prevenir a trombose. Ele também possui propriedades antibióticas e anti-inflamatórias, que atuam de forma positiva no combate às inflamações, sendo muito utilizado em casos de infecções respiratórias, dores de garganta e febre, pois este chá estimula a sudorese e ajuda a baixar a temperatura corporal. E não é só isso não. Este chá irá fortalecer o seu sistema imunológico, além de promover a saúde do seu coração, ajudando a controlar os níveis de colesterol e da pressão arterial elevada, e assim, prevenindo as doenças cardiovasculares. E também é excelente para cuidar de sua saúde cerebral, sendo ótimo para combater o cansaço mental e o estresse. E é claro que não podemos deixar de falar que este chá é um bom aliado para quem quer perder peso e está de dieta, além de ele ajudar a melhorar a digestão, combatendo a azia e o inchaço. Como vocês devem ter percebido, este chá realmente é muito bom para ser incluído em nosso dia a dia. Então, aprenda agora a preparar o chá. Você vai precisar de dois raminhos frescos de alecrim. Dois pedaços bem pequenos de gengibre sem casca e 200 ml de água. É só você colocar a água em uma panela e levar ao fogo para ferver. Quando começar a ferver, acrescente os pedacinhos de gengibre e os raminhos de alecrim. Eu gosto de também acrescentar o suco de um limão nesse chá, pois além de dar um sabor especial, você potencializa os efeitos desse chá e garante uma boa dose de vitamina C. Agora, deixe ferver por mais 3 minutinhos. Desligue o fogo e tampe a panela para que os óleos essenciais do alecrim e as propriedades do gengibre fiquem mais concentradas. Deixe tampado até que o chá fique morno, ou na temperatura que mais te agradar. Agora é só coar e beber. Você pode beber uma xícara desse chá por dia. Mas caso você esteja grávida ou amamentando, não deve consumir este chá, ok? E se você também já faz o uso de algum medicamento para pressão alta ou anticoagulantes e sofre com cálculos biliares, não utilize o chá sem a autorização do seu médico. Agradeço pela sua companhia neste vídeo, um forte abraço e já espero por você em nosso próximo vídeo. Até mais!